Fala galera, RossalPlayer aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de Giganotossauro. E bom, eu tô indo atrás daquele Ceratossauro lá. Opa! O cara tentou me dar uma rabada aqui, velho. Ah, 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 ah. Tô gritando aqui. Ih, tem outro Giga ali, ó. Mandar amizade. Mandar amizade pra aquele ali. E aí? Qual é a cara? Eu acho que é outro macho. É, pelo que parece, é. Eita! Ali já tem o Estegão. Será que ele vai atacar o Estegão? Tem um grupo de Estego, na verdade. Podemos tentar pegar aquele Ceratossauro lá, ó. Eu já queria pegar no começo. Vamos tentar pegar. Ele tá atravessando o rio. Vamos pegar ele lá. Ih, ele vai atravessar correndo. Vamos pegar ele, vamos pegar ele. Assim que ele atravessar ali, vamos fazer ele voltar. Ele tá muito longe. Deixa eu ver quem que a gente pode tentar pegar. Ali tem um filhote de espinossauro, eu não quero me aproximar muito, porque provavelmente eles vão tentar defender o filhote. Isso é meio que óbvio, então vai dificultar as coisas pra gente. Ele tá bem ali na frente, ó. Tá, eu vou sair daquele Cerato. Não, peraí. De repente a gente consegue pegar ele. O cara é muito rápido, então vamos ignorar. O outro Giga ali tá tentando pegar um dos estegos, mas com certeza vai tomar um couro. Ó, o Cerato. O Cerato não é mais rápido que nós, então vai dar pra pegar ele. Essa carcaça aí é deles ali, da família de Suco, Mimos e do Espino. Ali tá o filhotinho, aliás. Bem bonitinho. Então eu vou tentar pegar o Cerato pra mim. Olha, nem tá olhando. Cara, que tô me afogando aqui praticamente. Ó, o filhotinho de Suco Mimos ali, ó. Bem pequenininho. Pera aí. Vamos nos aproximar. Tentar pegar o Cerato ali, ó. Aí, já tem speed. Foi. Peguei, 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 peguei. Aí. Dei o bote nele. Acertou? Acertou. Droga! Não, não, vamos fugir, vamos fugir. Aqui já é a área da safe, agora que eu me liguei. Oh, caiu! Conseguimos derrotar ali o Cerato. Muito bom. Vamos pegar ele com... Opa! Mandar amizade. Mandar amizade. Eu só quero comer. Só isso. E agora que eu vi que eu tô cheio de comida, mas... Se bem que tem um restinho ali, ó. Vou comer mais um pouco, só pra ficar 100%. Aí, ó, subiu. Beleza, perfeito. Vamos comer mais um. Só pra ficar 100%. Aí, ó. Agora vamos tomar água. Só pra ficar 100% de novo. Aí, ó. Tem uma coisa embaixo desse anquilossauro, mas eu não sei o que é. Em geral vai na minha carcaça. Tô vendo isso. Sai. Sai da minha carcaça. Ah, deixa os filhotinhos de espino comerem. Eu vou deixar. Carcaça pública aqui, tá na safe. Então não tem muito o que eu fazer. Tem que deixar pra eles. Ali do Suco Mimos aquela carcaça. Não quero incomodar também porque eles têm um filhote. Hoje eu tô bem... Bem legalzinho. Eu diria. Vou deixar eles aí livres. Acabei caçando aqui um Cerato pra eles. Mas eu já me alimentei. Fiquei 100% de fome. E decide também, tá? 100% tranquilo assim. Não precisamos tomar nem nada. O que eu posso fazer mesmo, de fato, é caçar alguém e ficar guardando a carcaça pra mim. Tem aquele Uta ali que ele nem me viu. Eu não sei se ele me viu agora. Vamos ver se aquele... Ah, já sei! Vamos dar uma olhada pra ver se aquele Giga conseguiu caçar. Ou foi abatido pelos estegos. Ou simplesmente foi embora. Vamos ver o que aconteceu. Opa, tem alguma coisa caída ali. Alguém se deu mal. Será que o Giga se deu mal? É, o Giga se deu mal, sabia, viu? O Giga e o Carno se deram mal. Opa. O que foi? Calma. Vou mandar amizade pro Chantuno. Tranquilo. Ó, aqui, ó. O Carno e o Giga se deram mal. Eu sabia, galera. Atacar dois estegos não é fácil. Exige muita estratégia.
Mas agora a gente tem essas carcaças pra gente, né? Tem isso também. Só vou afastar aqui o Xantunga. Não quero que ele fique muito próximo da minha carcaça. Vai pra lá. Tá muito próximo aqui, ó. Vai pra lá. Aí, ó, obrigado. Isso aí. Aí, muito obrigado. Isso aí, senta lá. Ele entendeu, ele entendeu. Ele entendeu o que eu queria. Ih, dois tiranossauros, velho. Ih, eles vão querer pegar aqui minha carcaça, certeza. Eles vão querer pegar minha carcaça. Já vou ameaçar. Vai pra lá. Não, não. Ai, galera, não vou conseguir defender. Sai pra lá, eu não vou conseguir peitar dois T-Rex. Ih, giga, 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 giga. Giga. Aí, ó. Isso aí. Aí, ó, chegou outro giga. Vai pra lá. Isso aí, giga. Vai pra lá. O outro giga tá indo pro meio do mato ali. Eita, nossa, vai fechar agora. Vai fechar. Morde ele. Eita, tá atacando o Xantunga. Eita, tá atacando o Xantunga. Vamos sair, eu vou ficar protegendo aqui, ó. Eu não vou ajudar aquilo lá. Ele tá atacando o Xantunga, velho. Ele tá atacando. Caraca, tirando. Ih, ficou loucura agora. Fechou loucura. Fechou loucura. Fechou loucura. Tá o Giga lá atacando o Xantunga. O outro T-Rex aqui. Caraca, fechou o bolor agora. Opa. Relaxa. Tô mandando amizade. Será que eu ataco lá o. O Shant? Ih, eliminado. Viu? Eu falei que o Shant é forte. Eliminado pelo Giga. Mas aquele T-Rex ali, eu vi ele sacaneando o Stegossauro. Eu vou lá dar um sacode nele. Eu vi tu sacaneando o Stegossauro. Deixa ele deitar de novo. Deita, deita. Quando ele deitar de novo, eu pego ele. Será que eu dou só umas mordidas nele pra ele se ligar? Tá, beleza. Não, vamos deixar assim. Eu dei umas mordidas nele pra ele se ligar. Então eu vou ficar agora com a minha carcaça. Não tem por que eu atacar ele, né? Embora eu quisesse dar esse castigo, já que ele atacou o Stego ali, por nada. Eu dei duas mordidas pra ele, vai ficar um tempão ali deitado. Embora ele seja um tiranossauro, recuperar meio que rápido, ele vai ficar um tempinho ali, pensando no que ele fez. A gente tá meio que protetor agora, né? Lá do outro lado parece que tá acontecendo uma treta lá. Caraca, parece mesmo. Tem um parasauro atacando tudo. Caraca, tem um parasauro atacando todo mundo lá, maluco. Vamos lá ver aquilo. O que que tá rolando lá? Caraca, tá rolando alguma coisa lá. Será? Eles estavam lutando com alguma coisa. É um giga. Esses giga também não estão melhorando a reputação deles, né? Um giga atacou ali, outro giga atacou os caras ali do outro lado. Só eu aqui de giga legal, assim, eu diria. E agora tá vindo um Carnotauro lá no fundão. E chegou três T-Rex. Três T-Rex a gente não peita. E o Shant acabou falecendo aqui. Nossa, eu tô vendo que eles vão querer vir pra cima de mim. O que que foi aí, T-Rex? Calma. Tô de boa aqui. Ó, nossa, ó o Karno atacando ele. Toma. Acertei. Acertei a mordida? Ou teleportou? Deu um nosso teleportado aqui. Beleza, eu vou deitar aqui. Nas minhas carcaças. Ó, já entenderam que eu tô de boa aqui, não quero treta. Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal.
caso ainda não for escrito. A gente conseguiu fazer umas caçadas aí, meio que quase tretamos com esses T-Rex. Ah, não, T-Rex, por favor. Opa. Tá, ele saiu, beleza. Lá do outro lado acabou acontecendo uma lutinha também, porque os giganotossauros aqui não estão nada fáceis. Mas bom, então é isso. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar e principalmente se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E assim você ajuda o canal a crescer ainda mais. Me siga nas redes sociais aí, Facebook e Instagram. E é isso, valeu e tchau! Fui!